gente vai começar daqui de Tupã. Vamos levar até Panorama. E o 99 é a grande tragédia. Vamos dar um rolê e ver como é que tá essa estação por dentro, vamos lá? Então chegamos à última estação, à última cidade da expedição Saudade Fepasa. Estamos em Panorama e agora a gente vai ver como que está a situação dessa estação, que era o final da linha, né? Muito interessante isso, que aqui as locomotivas manobravam, tinham todo um pátio grande. A gente vai ver até se a gente consegue entrar no porto, porque Panorama tem um porto onde as balsas descarregavam. Então vamos lá ver como está a estação de Panorama. Bora! Pois é, amigos, chegamos na estação de Panorama. Dá pra ver que ela não tá tão bem conservada assim. A gente vai tentar chegar mais lá perto e ver como é que tá a situação. Vamos lá, Michel? Vamos lá? Lá. Partiu. Vamos ver. Aqui eram os guichês onde se comprava as passagens, né? Bom, pessoal, nota-se que nem trilho tem mais aqui, né? Dá uma olhada. Ou se tem, o mato cobriu tudo. Dá uma olhada aqui. Era a estação de Panorama. Muita gente vai lembrar dessa época com muita saudade. É, a estação em si não tá ruim, né? Não tá caindo. Quer dizer, tem lugares aí que nem a Adamantina a gente foi. Não tinha nem prédio, mas enfim. É um local que está jogada ao tempo, né? Pra lá a gente tem a cidade de Dracena e pra cá o pátio de manobras. Então, como vocês podem ver, a situação da estação até que tá bem conservada. Eu acho que isso daqui deve ter marcado a vida de muitas pessoas, né? Pessoa que embarcava aqui em Panorama, em sentido a São Paulo, né? É, Dracena, Tupã. Essa estação aqui tá razoavelmente bem conservada. Ainda tem, né? Tem linha, mas o mato cobriu aqui, ó. E essa daqui é a tradicional placa, né? Ela só tem um sentido. Dracena, São Paulo. Pra cá ficava o pátio de manobras, como o Michel falou. As máquinas, as composições ficavam todas pra aquele lado lá. Só que como o mato tá muito alto, acho que a gente não consegue mostrar, né, Michel? Pra vocês terem uma ideia, o viradouro aqui, em muitos lugares, que nem Bauru, Araraquara, era um circuito eletrônico, a máquina subia em cima e virava. Girava. Girava e colocava a máquina no sentido contrário. Aqui, sabe como é que era? É outro sentido. É um Y, né? É um Y. Ela vai pra esquerda, volta, de vai ré, pra direita, ré e vira a cabeça da posição, máquina. Entendeu? Então é um YV, não sei o que eles falam. Uh-huh. É um Y que eles um falam. Um Y, né? Então vamos tentar chegar naquele barracão ali de manutenção. Tomara que a gente não seja assaltado ali. Vamos tentar chegar lá. Vamos lá, bora lá. Então nós estamos aqui nesse pátio de manutenção das locomotivas, né?
como você pode observar, tá, acho que por ser concretado, o mato não tomou conta ainda. Mas é bem interessante, né? Aqui a gente observa que tem três baias, né? Onde os vagões eram limpos, as locomotivas eram feitas a manutenção. Porque até mesmo por ser o final da linha, saindo daqui, o pessoal ia para São Paulo, né? São mais ou menos 16 horas de viagem, então as máquinas tinham que estar bem arrumadinha, consertadinha, né? Sem nenhum defeito. Era uma oficina, né? Muito legal. E toda a estrutura, né? De metal aqui do outro lado, telha de barro, ó. Quanto, imagina quantas locomotivas não passaram por aqui, né? E detalhe que aqui, Michel, a mesma coisa que em algumas estações, eles usavam a própria estrutura da linha para poder montar os barracões, né? Sim, sim, é tudo feito com trilho, né? Tudo trilho, ó, que legal. E aqui mais fundo até, ó, que com certeza a locomotiva entrava aqui. Olha a grossura do trilho, cara. Esse trilho aqui é diferenciado, ó. Olha a grossura dele. Com certeza a locomotiva, os vagões entravam aqui. E por ser mais rebaixado, né, pra fazer a manutenção por baixo, né, alguma coisa. Uma pena, né? Tudo acabado, tudo abandonado. Lacraram todas as portas, que com certeza devia estar sendo habitado por usuários de drogas, andarilhos, né? E a gente pode até observar que ainda existe, em meio aos matos, né? Aos restos das construções, algumas máquinas, não sei o que que é, mas... deve ser da época, né? Da época, né? Algumas coisas de manutenção deve ser. Alguns ferros ainda, bem grosso por sinal, né? Infelizmente, tudo abandonado, né? Isso aqui é o que tudo indica, deve ser algum tanque de óleo diesel para abastecer as locomotivas, né? Porque olha o tamanho dele, cara. É muito grande. Então aqui nós temos esse tanque, né? Olha a altura dele. Tudo em aço, enferrujado. E essa pequena escada aqui. Vamos lá, Edmar? Não vou nada, eu tenho então... medo de altura. Mas eu te acompanho até metade dela. Então vai, vamos lá. Olha só lá dentro. E ele tá totalmente imundo, vazio. Uma pena, né? A gente tá em cima de um vagão de carga, né? Coitado, bem deteriorado pelo tempo. Muita gente passou a infância subindo nesses vagões, né? Olhando as coisas, eu mesmo. Tem até espinhaço de peixe aqui. Que legal que tá aqui. Nossa, que sonho, cara. A gente chegou aqui, então encontrou esses dois vagões, aquele vagão de carga, esse daqui acho que é de manutenção da linha. Agora a gente vai subir lá dentro, vai ver como tá esse vagão. Vamos lá? Vamos lá. Olha só, meu. Que legal. Que legal. Cara, que legal. Ainda tem o cheiro. Ó, sente. Olha o cheiro da Fipasa, cara. Olha que clássico, mano. Tamo aqui dentro. Nossa senhora, olha ali. Não, só isso aqui, cara. Esse daqui é cimento. É cimento, cara. Isso aqui é cimento, olha. Olha. Aí. Bom, vamos falar agora um pouquinho do coração, né? Acho que tanto eu como o Edmar estamos bem emocionados por estar aqui, né, Edmar? Ah, com certeza. Quantos anos, né, que a gente não entra num... Num vagão, mesmo que ele esteja nessa situação. Dá uma olhada aqui, clássico. Acho que aqui, bicho, ficava o banheiro, cara. Olha. Sim, aqui. Provavelmente era o banheiro. Masculino e feminino. É, dois, né? Masculino e feminino, ó.
Um do lado do outro, com nossa. Com certeza que era o banheiro. Era muito feito, galera. Pra olha, ó, dá um zoom na roda do trem lá, mano. Bom, é o seguinte, pessoal, a gente chegou num lugar aqui que é o Porto de Panorama. A gente vai ver se consegue entrar aqui agora pra mostrar pra vocês. A gente colheu informações com o pessoal da Redondeza aqui. E o pessoal falou, ó, pode entrar aí, vai com cuidado, não tem problema. Então vamos entrar, nós vamos mostrar o Porto de Panorama se a gente conseguir. Vai, vamos lá, pula lá. Quer que eu entre primeiro? Deixa eu. Você entra primeiro, vai. Rapaz, eu não vou conseguir subir nisso daí não, já. Aí alguém passa ali e chama a polícia, né? Tá. Só não cai, tá? Espera aí que eu vou filmar. Você tá falando de marchiqueira, rapaz. Ó, pessoal, entramos aqui agora dentro do porto. Tomara que ninguém mate nós aqui. Eu acho que não tá tão abandonado aqui, né? Não, tá de boa, tá de boa. Tá sussa. Bom, galerinha, é o seguinte. Provavelmente o trem vinha daqui, porque pra cá vai pra estação, né? Eles vinham aqui até o Porto de Panorama, chegavam aqui para fazer carga e descarga. Três vias aqui, uma balança pesava. Uma balança, olha que legal, pessoal. Pesava os vagões, porque, queira ou não, todos teriam um limite, ter, né? É um limite, olha de aí. Peso. Então aqui era a balança. Ó, e ela agora. Olha para você ver como que é. Olha que legal. Os caras cortavam os pilares. Tem que aumentar um negócio desse? Vamos ver aqui. Aqui, ó. Então eles pesavam o carro aqui carregado de, enfim, soja, né? Acho que a região transportava mais soja, né, Michel? Mais soja, é. Galera, aqui é o Porto de Panorama, onde ocorria essa integração hidrovia-ferrovia. Essa daqui faz parte da hidrovia Tietê-Paraná. As barcaças chegavam aqui, ó. Vocês vão ver até nas imagens aí. Tem uma proteção dessa lateral toda aqui, que as barcaças encostavam. É uma coisa, assim, sensacional. Tá bonito pra caramba, mas... Aquela é a ponte que liga São Paulo... Mato Grosso do Sul, pela cidade de Brasilândia, é isso? Isso, Brasilândia e Paulicéia. E Paulicéia, isso. E esse porto aqui tá bem conservado, pelo menos a estrutura dele, de cimentação, de concreto. Olha lá, Michel, também era do trem lá. Sim, aquilo lá é o antigo, é o primeiro porto de Panorama. Ah,
embarcação encostava aqui. Então as barcaças encostavam aqui. Descarregava os produtos, provavelmente passava por algum controle que seria nessa casinha. Sim, né? Sim. E daqui subia, aqui ó, o trem já ficava esperando, o pessoal embarcava aqui, muita soja. E aquelas varas, você viu, são várias linhas, né? Várias linhas, umas duas ou três linhas. Ah, é, os vagões ficavam todos ali esperando esse transbordo, né? Mudando da barcaça para todo o Brasil. Acabou, pessoal. Fim da linha. Essa foi a última cidade, a cidade de Panorama, aqui na Expedição Saudade Fepasa. Tivemos a sorte de encontrar um vagão que ainda está em situações da gente poder entrar e mostrar um pouquinho para vocês. É. Certo, Michel? Acaba hoje, né? Chegamos ao final da linha, Panorama. E como Edmar disse, esse vagão aqui acho que foi a cereja do bolo, né? Com certeza. Apesar dele não estar num estado de conservação tão bom, mas ele deu pra gente entrar lá dentro, matar um pouquinho da saudade, ver aquele déjà vu, né? De déjà vu? Isso de foi andar de trem, né? Exatamente. Mas rapaz, foi sensacional. Parece que ainda tem o cheiro da Fepasa, né, sim, cara? Sim, sim. Parece que a gente ainda consegue ouvir o barulho do trem. É uma coisa sem explicação. Bom, então a gente espera realmente que você tenha gostado. E quem sabe a gente ainda vai no cemitério de locomotivas. Quem sabe, né, Michel? Obrigado, valeu, galera. Um abraço. E por enquanto é isso. Expedição Saudade Fepasa fica por aqui. E até a próxima expedição.